Boa noite, Brasil! Que maravilha! Está começando aqui pela TV Cinec para todo o Brasil, para todo mundo, mais um programa Anjos da Minha Vida Resgates, um programa que fala sobre proteção animal, direito dos animais e curiosidades do mundo pet, do mundo animal. Nesse programa você pode enviar todas as suas dúvidas no site tvcinec.com.br ou pelo aplicativo da TV Cinec para quem tem Android lá no Play Store, ou você pode acompanhar aqui pela página do Anjos da Minha Vida Resgates. E nesse momento, eu tenho ao meu lado a incrível, doce e maravilhosa Graciele Beatriz. Tudo bem, Grazi? Oi, gente. Boa noite. Mais um programa, mais uma quinta-feira e hoje tá gostoso aqui, ó. Ó o barulhinho. Ó o barulhinho dos nossos anjinhos de fundo, ó. Hoje o programa tá muito legal, mas Grazi, você tá bonita. Dá uma voltinha só pra galera de casa ver, ó. Aí, que bonitona. Quem te vestiu hoje, Grazi? Daiana Souza, com coleção de moletom mais social. Olha que bem bacana. Bem bonito. É a moda desse inverno, é o moletom mais social. Então, ela usou e hoje caprichou de mim, ó. É, inclusive, a Daiana Souza, ela é uma especialista em modas. Então ela vai olhar para você, mulher, que quer ficar cada vez mais bonita, mais linda, mais atraente e vai transformar você naquela mulher especial. Ela tem o look certo para cada tipo de pessoa. Então você que tem dúvida, eu não sei para que caminho eu vou, consulte a Daiana Souza nos comerciais daqui a pouquinho e você vai saber a melhor roupa que casa bem com você. Quero mandar um grande beijo para a Tati Silva, do Salão da Tati e do Kleber, que estão em viagem, curtindo férias aonde, Grazi? Paraíba. Na Paraíba. Ela que faz as unhas da Grazi. E eu quero mandar um beijo para você. Essa semana nós não nos vimos, mas sabemos que você está bem aí, está curtindo as férias. Um grande beijo para vocês. Está vendo a mãezinha dela, de 104 anos de idade, né? Isso. 104 anos. Foi visitar a mamãe, que está... Tá lá minha na Paraíba. Mãezinha, ela foi visitar correndo a mamãe. É isso aí. E eu quero apresentar para vocês hoje, mais uma vez nesse programa... Em forma de denúncia, ele, o Thiago Lacerda da Proteção Animal, o Brad Pitt da Anestesia, doutor Davi Belém. Tudo bem, doutor Davi Belém? Deixa eles saberem disso. Eles vão ter que pagar royalties. O doutor Davi Belém é presidente do Paulistano Centro Veterinário, um dos maiores veterinários desse país que cuida de todos os nossos pets resgatados. Doutor Davi, como que está a semana lá? Eu sei que você está trabalhando até de madrugada, o dia está puxado. Você fecha 8 horas da noite lá? Fecha às 7. Às 7. Eu te vejo lá meia-noite, às vezes 1 hora da manhã, fazendo cirurgia. A vida sua é corrida lá, hein? É, está corrido, fazendo bastante cirurgia mesmo, cuidando de muitos animais, bastante dos resgatados por vocês. E está nessa correria. Vamos que vamos. Só essa semana acho que foram 7 resgatados no nosso lado da vida, né, Davi? Foi, bastante. E é tudo caso complicado, né? É fratura, é tumorzinho, é cachorro que perdeu o queixo, é cachorro que foi espancado. Os mais simples é a bicheira. Mais simples é a bicheira. Cachorro que está sem comer. Dos que a gente leva, e essa bicheira tomada no corpo todo, é uma coisa complicada. Doutor Davi, e a campanha de castração? Como é que está? O pessoal anda perguntando muito em casa. Pô, fala sobre a campanha de castração, como e é que é? Nós, a campanha estamos fazendo 2 vezes ao mês, e estamos com um projeto agora de fazer um plano de atendimento, plano de saúde. Só que ele não vai ser um plano de saúde direcionado só para um animal. A gente vai, estamos querendo fazer um projeto, que vamos fazer um plano onde... O adquirente desse plano, ele vai fechar um pacote de um determinado número de consultas, cirurgia, de alguns procedimentos, ele paga por isso e ele pode usar para os animais dele, independente de qual for o animal. E olha só, tem uma novidade pintando aí que vocês ainda não sabem. É melhor guardar segredo ou já posso dar uma olhadinha na cereja aqui? Ele não consegue guardar segredo, né? É vamos guardar segredo? É melhor guardar segredo. Vamos guardar segredo, mas olha só, você... Que quer não, ser, sonha em ser um ativista. Ele tá guardando segredo. Só vou deixar só a cerejinha no bolo. Você que sonha em ser um ativista, mas não conhece, porque não basta ser ativista. Você tem que conhecer sobre legislação, sobre direito dos animais, você conhecer sobre a Constituição Federal, Código Penal, Código Civil. Você tem que ter um conhecimento jurídico do negócio, você tem que ter um conhecimento também de toda a legislação que cuida da proteção animal e também... Você tem que ter uma, para ser um ativista completo, pelo menos um curso de auxiliar de veterinário para você não incorrer no exercício legal da profissão. Então, se você quer somar todas essas coisas,
aguarde. Só posso dizer para você que está muito breve de você tornar esse sonho realidade, né, doutor Davi? Já, já, estamos com boas novidades e vai ser um... É um projeto. Esse projeto vai fazer com que você que tenha vontade de ser um protetor de ativista tenha condições de conhecimentos técnicos e conhecimentos teóricos sobre isso daí. Eduardo, eu não sei guardar a cerveja, e é um time da pesada, gente, porque o doutor Davi é um dos maiores veterinários desse país. A Grazi com 2 mestrados em área da biologia e microbiologia pela Universidade Federal do Maranhão, pela USP, e eu com meu conhecimento básico mínimo de resgates. Então, nós juntamos essas 3 ações para poder te passar um fundamento muito bacana para você ser um grande protetor de animais fundamentado. Não adianta fazer as coisas num susto sem embasamento, né, doutor Davi? Mas é isso aí. E deixa eu falar uma coisa, doutor Davi. Hoje o programa está muito especial. Grazi, o que nós vamos falar hoje sobre a questão dos resgates? Hoje nós vamos mostrar um resgate muito bonito que a gente fez, né? Quer dizer, triste. É uma história triste, mas com um final muito feliz. Solta lá, diretora. Brincadeirinha, daqui a pouco. Oh, ele estragou uma surpresa. Solta lá, diretora. É um resgate que foi bem complicado, né? Por abandono de 3 animais que estão aqui hoje com a gente no programa. Nós vamos mostrar a família que hoje acompanha esses animais e são muito felizes. Porém, vieram de uma tristeza bem profunda. E, doutor Davi, e sobre a questão da medicina veterinária, o que nós abordaremos hoje? Nós vamos falar sobre o mal que o animal sofre quando ele é abandonado. E todas as síndromes e todas as preocupações que ele passa. Muito interessante. Assista. A questão psicológica, a questão de saúde, doença. Comportamental, doença, tudo isso relacionado ao abandono. Vamos falar aqui hoje. E temos convidados especiais, temos vários animais aqui hoje resgatados. Vocês vão ficar muito felizes com essa turminha. Olha o barulhinho de fundo, ó. Ó, é hoje. Daqui a pouquinho, depois dos nossos comerciais, mas espera aí. Quero mandar um beijo especial para o nosso querido irmão Arthur e Dodô, da barbearia Arthur e Dodô. Um grande beijo para vocês. Obrigado pelo carinho. São eles que fizeram hoje esse corte aqui em mim. São nossos irmãos do peito aí. E mandar um beijo especial para todos vocês de casa que acompanham nosso trabalho, abraçam a causa animal e estão sempre conosco. Pode ter certeza que sem o apoio de vocês, nós não somos nada. Muito obrigado. Vamos aos comerciais. Voltamos já já com muitas coisas legais. Mande sua pergunta. Até já. Thank you.
É isso aí, gente. Voltamos aqui pela TV Cinec para todo o Brasil. Pessoal, tá vendo essa família maravilhosa de animais que estão aqui? Então, todos eles têm uma história linda que você vai acompanhar através de um vídeo no final do programa, o vídeo do resgate deles. Três desses animais vieram de um sofrimento extremo dentro de uma mesma casa, que é essa anjinha, a Lori, a Pituca e mãezinha. A mãezinha, né? A mãezinha. O que aconteceu? Dá um beijo. Ó, o que aconteceu com esses anjos? Estou ganhando um monte de beijo aqui. O que aconteceu com esses anjinhos? Nós recebemos uma denúncia de uma casa em que uma mulher, usuária de drogas, que também cometia, entre outras coisas, era meretriz e fazia alguns rituais dentro do imóvel, ela vivia numa condição extremamente precária. Mas não era uma situação precária porque era pobre, não. Porque ela usava roupas de marca, ela viajava, ela tinha fotos bonitas, mas ela tinha passagem também por alguns crimes bastante pesados cometidos. E nesse imóvel, gente, ela vivia com esses animais em estado de total abandono. A casa, para vocês terem ideia, era forrada de fezes por todos os lados, mas não é fezes de um, dois dias, nem uma semana, era fezes de meses sem recolher. A casa tinha todos os móveis empilhados uns dos outros, a casa tinha fotos estranhas de rituais bem esquisitos que não remetem a nenhuma religião em específico que você conhece, e sim a algo que foge aos nossos conhecimentos e está no nosso mais profundo território do medo. Algumas cruzes de ponta cabeça, algumas imagens, desenhos de cachorros em quadros com punhal espetado. Enfim, hoje você vai conhecer a história desses anjinhos e também desses dois anjinhos aqui, que são os cãezinhos da Ana Paula. Ana Paula. Ana Maria. Não é Ana Paula, é Ana Maria. Janaína, é Ana... ele esqueceu o nome. Acontece. Isso porque eu decorei o nome, perguntei 1 milhão de vezes, mas acontece. Ana Maria, como é... Essa anjinha, ela veio do sofrimento extremo dessa casa abandonada. O que tocou o seu coração para adotar essa anjinha? Olha, Eduardo, eu, na verdade, assim, quando a gente ama, independe de cor, de tamanho, sabe? Eu estava num momento muito desesperada, porque a Olivia tinha acabado de perder uma cachorrinha, né? De uma forma trágica. A minha outra estava doente. Então, eu estava assim, desesperada atrás de uma companhia para a Olivia. E eu sei que os cachorros pretos são os mais rejeitados. Para que o pessoal de casa possa entender bem, quem que é a Olivia? A Olivia é aquela ali. Ela perdeu um filhotinho. Não, ela tinha, era um outro cachorro meu, né, que infelizmente caiu da janela e morreu. Ela ficou muito triste. E a outra que eu tinha, que era a Cacau, uma marrom, já estava doente. Aí ela ficou mais doente ainda. E foi quando, assim, a Olivia já estava sentindo falta da que tinha morrido, e a Cacau não dava para brincar mais porque ela estava muito doente. Então a casa estava uma tristeza só. E eu sabia que a minha Cacau, infelizmente, mais cedo ou mais tarde, já ia morrer, né? Então foi quando a minha amiga me apresentou você, né? Me mandou os vídeos. Aí eu fiquei super interessada, assim, desesperada, querendo uma companhia para a Olivia. E, que nem te falei, quando a gente gosta, a gente não leva em consideração cor, o tamanho. O tamanho tudo bem, porque eu moro em um apartamento pequeno, moro numa kitnet, né? Mesmo assim, eu, na época, eu tinha 3 animais. Agora, na verdade, eu ainda tenho 3, né? A casa é pequena, mas o coração é grande. Vale lembrar, antes que o pessoal de casa fale, ah, mas peraí, que papo é esse que o cachorro caiu do apartamento? Deixa eu explicar para vocês. Ela é uma super dona e uma super mãe. E o que, que aconteceu, gente? O cachorrinho que estava com ela, salvo engano, né, ele nunca teve uma atitude de escalar móveis, né? E calhou que justamente aquele dia tinha uma tela de proteção, tinha? Não, não tinha, mas eu estava assim, para colocar. Sabe aquela coisa assim, tipo, eu vou colocar hoje, amanhã? Já estava programado, eu já ia colocar a tela. Porque não era de praxe ele subir imóveis, escalar e ficar na janela. Não, nunca. Ela nunca tinha ido naquela janela.
Entendeu? E calhou que numa infelicidade do destino, porque ninguém faz isso porque quer, o cachorro, no momento que ela se ausentou do imóvel, ele subiu e teve essa grande fatalidade. Nós fomos na casa dela na época, ela chorou o mundo contando para nós. E ela tinha Cacau ainda, que estava numa fase bem terminal, que ela tratava com todo carinho, não usava produto de limpeza para não afetar a saúde da Cacau, ela lavava com paninho, se não me engano, né? Apenas pano úmido na Cacau que eu passava para não dar alergia nela. Quando ela fazia o cocô dela, você ia com pano úmido, ela não passava papel nem nada, porque ela fazia, você é meio grudadinho, né? E ela limpava com pano úmido. É, para não dar alergia, porque ela já estava numa situação super debilitada. Então eu evitava de usar produto para não dar alergia, mais um problema, né? E aí, como é que veio a intenção de adotá-lo? Ai, eu confesso a você que estava num momento desesperada, né? Porque eu estava muito triste de ver a Olivia triste, né? Então, quando você me falou assim que eu confesso, não sei se você lembra, eu fiz muitas perguntas a respeito do tamanho da Lori, porque eu fiquei com medo assim de repente adotar um animal muito grande, e quando eu for para casa da minha mãe, que lá eu sei que lá também tem uma varanda que não tem proteção, mas lá a gente olha direto os cachorros, mas eu fiquei com medo de adotar um cachorro grande e de repente aconteceu uma coisa, sabe, o cachorro cair de novo, porque eu estava muito traumatizada, entendeu? Então, quando a Lori chegou na minha casa, assim, foi uma felicidade sem fim, né? Porque eu estava num momento muito triste, né? E ela se adaptou bem com as irmãzinhas? A Lori, sim. Ela, no primeiro momento, foi uma coisa assim, de muita união, mas eu confesso a você que é tipo assim. A gente tem que ter paciência, porque no momento ela já vem com alguns traumas, né? Tipo, na hora da comida. É um desespero na hora da comida, sabe? E ela briga com a Olivia. Então, logo eu percebi que eu tinha que deixar a comida assim, bem separadas. E quando eu dou comida para elas, eu geralmente eu fico olhando para evitar briga, né? Mas eu entendo, sabe? Na primeira vez que ela atacou a Olivia, eu assustei, eu pensei, ai meu Deus, será que eu vou chegar um dia, vou ver a Olivia toda ensanguentada? Não, nada disso, sabe? É uma briga assim que não mata, não tira pedaço, não sangra, é tranquilo, entendeu? Sensacional, Grazi. Eu? Doutor Davi, quem cuidou de todas elas, né? Essa aqui, gente, é a mãezinha, né, que foi resgatada. Todas são do mesmo resgate. Essa é a mãezinha, que é mãe da Pituca e mãe da Lori. Então, são essas três que foram resgatadas no apartamento. E a dona Elaine, que eu esqueço. Eu confundo com Eliane, não sei por quê. É hoje. Não, mas eu só chamo... Não é hoje. Eu só chamo ela assim. Eu chamo ela de Ana Paula, que errei também. Não, eu só chamo ela assim. Não tenho que faça chamar ela pelo nome correto. Essa é a mãezinha. Ela não foi adotada ainda. Ela ainda está com o nosso projeto, no projeto Anjos da Minha Vida Resgate. E a dona Elaine é que toma conta e dá um lá temporário para a gente. E olha o tamanho da mãezinha hoje, né? A Pituca... foi a dona Elaine que adotou, se apegou com ela na casa e acabou ficando com ela. Vale lembrar que todos eles vieram com medo. Nós invadimos aquele apartamento para tirar os animais. Vocês imaginam o medo que eles tinham. Essa aqui, a dona Elaine, ela deu, nos primeiros dias, o lar temporário para os três. Isso. Tendo um monte de cachorro lá, né? Você vai conversar com ela, ela vai saber, ela vai falar. Só que essa aqui, ela ficou paralisada num canto. Lembra, dona Helena? Ela não saía do lugar. Conta como foi a chegada dos três, dona Elaine, e como funcionou a adaptação deles. E esse seu amor pelos animais e em ter dado a nós a oportunidade de cuidar de um bicho nosso, né? No dia que eu assisti o vídeo, né, que eu vi o resgate, e no final do vídeo vocês pediram que alguém pudesse dar o lar temporário, né? E eu fiquei assim, eu chorei muito no dia do resgate. Eu chorei muito no dia do resgate, né? E falei pro meu marido, eu vou mandar uma mensagem, né? E vou pedir para eles trazer, não tem problema. Onde tem quatro, mais três, não vai fazer diferença.
E foi quando vocês chegaram com elas, mas assim, bem debilitada, elas estavam muito magrinha mesmo, e ainda tava, tinha acabado de ser castrada as três, e a Lore assim, se escondia atrás dos vasos, mas se adaptaram muito rápido, muito, muito, muito. E por rápido. Que a Pituca? Porque escolheu a Pituca para ser sua. A Pituca foi amor à primeira vista do meu marido. Né? Ela era pequenininha. Ela era menor de todas. Bem pequenininha. E eu tenho uma poodle dentro de casa. E o meu marido achou que ela ia ser a irmãzinha caçula da Lili. Porque as duas vão brincar, as duas dormem junto. E agora não dá nem para deixar ela entrar dentro de casa. Ela tá linda. Gente, gostaria de deixar claro aqui para vocês que a dona Elaine, ela é uma protetora, né? Ajuda bastante animais, não só nossos, dá lá temporário não só para os nossos. É óbvio que a casa dela não está disponível, né? Porque já está lotado. Eu tenho seis. Agora seis e três gatos. Mas as pessoas têm conhecimento e fazem o quê? Descartam o animal na porta da casa dela. Então fazem isso. Recentemente ela teve uma cria de gatos. E lá tem a plaquinha, doce gatos. Eu já tenho uma plaquinha que meu filho fez, que aí a gente já deixa, né? E assim, mesmo os vizinhos, quando quer o gato, primeiro vai em casa. Dona Elaine, você não tem um gatinho para doar? Então já sabe. Doutor Davi, fala aí um pouquinho para nós como foi o tratamento da mãezinha, da Pituca e da Lore. Sabendo que um cão abandonado, né, ele quando é privado do alimento, como eles estavam, muito magros e privados de alimento, eles estavam se alimentando das próprias fezes. Eles não comiam comida, eles só comiam as próprias fezes. Que doença isso pode acarretar, doutor Davi? Eduardo, isso é um problema grave, o abandono, porque além de... Elas, como estavam abandonadas e estavam comendo fezes, elas ficam todos os déficits nutricionais que a gente pode imaginar. Déficit de tudo. Tanto é que ficaram muito magras, estavam com a pelagem feia. O animal abandonado, quando ele passa por privação alimentar, privação hídrica, eles podem ter problema renal, problema hepático. Eles têm aumento de cortisona por causa do estresse. Eles vão ter problema de pele. E além de todos os problemas comportamentais, medo de gente, medo de contato com o ser humano, eles têm medo, ficam com medo de apanhar. E para superar todas essas... Pode deixar. Né, Olivia? É. A Olivia não apanhou não, né, Olivia? E para superar todo esse estresse, todas essas angústias que eles sentem, é um trabalho árduo, um trabalho longo, e a gente tem que ter muita persistência. Elas, quando foram lá para a clínica, que nós cuidamos dela no primeiro momento, a gente optou por castrar, porque a gente não sabia se a senhora ia adotar, quem iria adotar e se realmente eles iam adotar pessoas que tinham uma boa intenção. Mas como todos os animais resgatados pelo Eduardo e pela Grazi, eles só saem de lá vacinados e castrados, e a gente fez no primeiro momento, a gente deu condições deles se restabelecerem e só foram operados e quando tinham condições de ser operados. Existe um perigo, doutor Davi, operar um cachorro sem ele estar com uma saúde... Ele está muito desnutrido, muito sem vitamina no corpo, anêmico? Jamais, o animal não pode ser submetido a uma cirurgia se ele não tem condições físicas plenas de passar por um procedimento cirúrgico. O que pode acarretar nele se ele fizer uma cirurgia assim? Se fizer uma cirurgia nesse corpo, pode até morrer. Dependendo da situação, eles podem, porque a gente exige um metabolismo mais acelerado do corpo para se recuperar do procedimento cirúrgico, né? Eu acredito que a cidadã queira falar alguma coisa. Se posicionou de um jeito aqui muito profissional. É importante falar que a gente trocou a bateria dela. Aí trocou o quê? Trocou uma bateria. Bateria? A bateria, porque é o tamanho que ela ficou. Gente, todo mundo achou que ela ia ficar pequenininha e ela ficou olha o tamanho, uma bebezona. E o doutor Davi falou que ela vai crescer mais. Vai crescer não, mais, não, né? Não crescer, né? Mas ela vai encorpar. Agora ela encorpa. Ela vai virar um cavalo, necessariamente. me fala uma coisa. E o senhor, hoje, um homem que ama os animais, a gente vê o carinho que o senhor tem pelos animais, como que foi para o senhor abrir as portas da sua casa para receber todos esses anjos? Primeiro, fala quantos animais vocês têm lá? Nós temos 6 cachorros e 3 gatos, né? Mas já teve mais. E como é que foi receber essa família nova lá?
Ah, quando a minha esposa falou para mim, né, eu falei, manda trazer, né? Manda trazer, já que eles estão debilitados, estavam muito judiados. A mãezinha, eu lembro quando ela chegou, estava só os ossos, o pelo todo feio, né? E a gente cuidou, vamos cuidar, traz ela. Você ouviu quando chegou lá, já colocamos ela separadinha. E estamos com ela até hoje. A pitucona, quando ela chegou em casa, ela pequenininha. Então eu falei, essa daqui é minha. É minha para ela ficar com a Lili, que é a minha puduzinha, né? Mas ela virou esse bichão aqui. Mas está com nós, vai ficar com nós até... Né? E houve algum problema comportamental na hora que juntou eles e algum estresse, alguma coisa assim? Ou o cenário que o senhor encontrou foi um cenário relativamente construído na base do medo? Porque essa aqui, basicamente, quando ela foi para sua casa, antes dela ser adotada pela Ana Maria, ela ficava num canto, isolada, com muito medo. E eu, inclusive, cheguei a me assustar. O senhor... acreditou no primeiro momento que não iria se adaptar? Qual foi a visão que o senhor teve desse cenário? Não, porque as duas, a mãezinha e a pituca, se adaptaram rápido, né? Ela ficou estranhou um pouco, mas depois, com uns dois, três dias, né, amor, ela já se soltou. Se soltou mais. Então, como quintal é grande, nós separamos as três que tinham sido resgatadas e os da gente ficou pro lado de cá. Então, ficou tudo bem, graças a Deus. Agora, a pergunta que não quer calar antes da Grazi... Falar que a Grazi já está preparada. Olha só, ela tá pedindo a palavra. Dá uma olhada aqui. É uma patinha. É minha vez. Ela quer dar um beijo. Vocês são beijinhos. Olha o tamanho da patinha. Coisa linda. Me fala uma coisa. Gente, é a coisa mais linda do mundo. Olha só que coisa mais maravilhosa. Ó. Eu tenho que tocar ele. Pessoal, quem de casa é... Eu vou perguntar para vocês, para todos aqui, quem de casa dos seus são os mais comilões? Entre os dois, qual que come mais? Os dois comem bastante. Mas o pitucão, como ele deve estar em fase de crescimento, ele pega bem. Ô, Ana Maria, e quem come mais dos três cidadãos aqui? A Lori e o Bidu, que eu estou dando lar temporário para ele, são assim, esfomeadíssimos. Ele está para adoção, né? Está. Quem quiser adotar ele, como é que faz para te encontrar? Pode ligar para o meu telefone, posso falar? É o 11, né? 9-97-44-0876. Já tomou outras rabadas no meio da cara. Eu tô tomando mordida na orelha. Hoje tá um sucesso aqui, Grazi, né? Grazi, eu tenho uma novidade para te contar, que eu acabei de... Olha só, gente, o charme. Eu tô aqui, diretora, se conseguir pegar uma fotinha desse charme, ela não me larga. E a mãezinha pedindo aqui pra mãe, ó. É mania de tocar... Dizem que um cão resgatado jamais esquece aquele que resgatou, né? Verdade. Então, eu gostaria de mostrar para vocês, gente, chamar o vídeo que a nossa diretora já preparou, já está no ponto, está na agulha, do resgate da Lori, da Pitucha, da Pituca, né? Pituca e da mãezinha. Vamos soltar o vídeo para vocês verem a situação terrível em que elas viviam. Extremos maus tratos. Solta aí. Solta, que o doutor Davi precisa se arrumar. Pessoal, chegamos agora aproximadamente meia-noite, aqui no bairro de Jardim Alzira, tá vendo? Para poder verificar a situação dos animais que foram abandonados no imóvel. Nós, amanhã cedo, abriremos uma denúncia formal para que seja aberto um inquérito policial, para que ela seja responsabilizada criminalmente com a Lei 9.605, artigo 32, da Lei de Crimes Ambientais, para que ela possa cumprir e ser condenada. Olha a situação do imóvel. Olha a situação que esses anjinhos moravam. Tá tudo assim, gente. Olha a situação desses animais dentro desse imóvel. É a sexta-feira de feriado. Amanhã é sábado. Agora é meia-noite qualquer coisa. Nós estamos aqui no Jardim Alzira. Olha a situação que esses animais moram. Não tem condição. Gente, dá uma olhada aqui, ó. Olha essa quantidade de fezes. Vem cá, os potes de comida. Dá uma olhada na quantidade de fezes. Olha as roupas, o lixo, o cheiro insuportável que tá aqui, ó. Vê se isso aqui é ambiente para os animais ficarem. Vem, por favor.
Isso aqui não é ambiente. Remédio no chão. Olha aqui, ó. Placa de cachorro, com cara de cachorro. Tá vendo? Essa menina é um monstro, cara. Essa é a segunda casa que ela faz. Não, cara, aqui, ó. Olha a quantidade de lixos. Olha a quantidade de lixo. Lá no fundo ali, ó. Pessoal, é o seguinte. Olha o banheiro, Eduardo. Olha a situação desse banheiro. Olha isso. Isso aqui é maus tratos. Pessoal, esses animais não têm pra onde ir. Vem cá, não, vem. Ó, eles não têm pra onde ir. Eles vão precisar de um lar temporário, urgente. Edu, você tem chácara? Estamos lotados e não tem nada pronto ainda, gente. Eu preciso de um lar temporário. Vem, Nenê. Vem. Para esse bebê de maior e para esse pequenininho. Vem cá, vem. Ó, então, esse aqui é o menorzinho. O menorzinho, o bebezinho. Ele é um bebê. É uma fêmea. Esse aqui, ó, também é fêmea. É uma de porte um pouco maior. E tem um aqui que nem um poodle. Todos muito bonzinhos, ó. Olha a situação desses anjos, pessoal. Precisamos de lar temporário, precisamos de ajuda. Todos eles vão para o centro veterinário paulistano para ser consulta veterinária. Castração. Você é fêmea ou você é macho? Deixa eu ver. Fêmea. Três fêmeas. As três vão para o centro veterinário paulistano castrar, vacinar, e fugar. Por favor, pessoal, ajude-nos agora a cuidar desses animais. Eu amanhã cedo estou numa delegacia a fazer um boletim de ocorrência, a representação do boletim de ocorrência, porque ela feriu a lei 9.605, artigo 32 da lei de crimes ambientais. Devemos colocar essa mulher atrás das grades, que é o que ela merece. Olha o tamanho dos maus tratos, isso não pode continuar. Lar temporário, esta casa aqui é alugada, o dono mora em outro estado, a imobiliária mandou desocupar o imóvel, não tenho para onde levar. Estou fazendo um acordo com os vizinhos. Vamos limpar o imóvel e deixar de lar temporário aqui até a imobiliária estourar com o prazo. Eu tenho 3 dias. Quem oferece lar temporário? Por favor, gente, corra, me ajuda. Por favor, divulga esse vídeo. Ó, aquela fêmea. E aqui também tudo fêmea. Um porte maior e uma pequenininha, gente. Para adoção. Por favor, ajudem, porque eles vão ter 3 dias para sair desse imóvel. Os vizinhos vão ajudar a limpar. Nós vamos oferecer ração. Nós vamos oferecer ração para esses anjinhos, mas a gente não tem para onde levar. Essa menina, que ele vai divulgar a foto aí no Facebook, é a segunda casa que ela faz isso, porque a dona do imóvel de Santo André veio aqui atrás dela. E ela tornou fazer a mesma coisa. E aquela foto do cachorro é muito estranha ali. Deve ter alguma coisinha relacionada a isso pra ela ficar fazendo isso com animais. Crime. E nós vamos abrir o boletim de ocorrência. Então, pessoal, compartilha esse vídeo. Vamos salvar esses animais. Vamos contar com a ajuda de vocês. Veterinário, vamos ver doenças. Se tem alguma doença, doença no carrapato. Nós vamos vacinar, castrar, vermifugar. Mas a gente precisa contar com vocês para adoção, porque não tem pra onde. Divulguem. Edu, parabéns. Deus abençoe. Precisava ter mais pessoas como vocês aqui na Terra. Não. Compartilhe o vídeo. Compartilhe e ajude. É bom, é legal o nosso trabalho. É legal fazer o que a gente faz, gente. Mas sozinho não podemos. Por favor, compartilhe. Olhando aqui, pessoal, tem algumas coisas bem curiosas sobre ela. Presta atenção aqui. Isso aqui é um deschavador de maconha. Dá uma olhada, ó. A pessoa usa isso aqui para poder quebrar a maconha, tá vendo? Um deschavador de maconha. Uma bíblia. Uma bíblia com uma pessoa desse perfume. Como ela pode misturar? Beleza. Faca. Um celular. Celular quebrado, bateria. Faca aqui, ó. Uma faca. Nossa, meu. Um quadro estranho aqui de um animal, ó, de um cachorro. Parece recente, pintado recente. Preto também, lembrando aí os cachorros dela. Estranho, hein? Muito estranho.
enquanto o Senado ficar brecando, bancada ruralista, ficar brecando aí os projetos que estão em votação, tá, de proteção animal, alguns bem importantes aí do deputado federal Ricardo Izar, que é bancada ruralista, ficar brecando, são projetos que põem um fim isso aqui, ó, de certa forma, a bancada ruralista ficar brecando os projetos, e nós protetores, ó, tiro na água, ficamos enxugando gelo. Proteção animal no Brasil é isso aí, por causa dessa bancada ruralista que não aprova os projetos que estão em vias de aprovação já. Tudo aquela bancada, mais de 100 projetos do deputado federal Ricardo Izar, deputado atuante na causa animal, está tudo travado porque a bancada ruralista não vota, é contra. Olha o que acontece com a causa animal. Quanto isso aí, muita gente fica em casa. Ah, Eduardo, você fica publicando coisa pesada. É publicar coisa pesada ou é publicar a realidade? Isso aqui é a realidade, gente. Isso é a realidade, não é nada maquiado. Estão todos resgatados. Olha, eu não sei vocês, mas eu acredito que ali está a extrema manifestação do mal, da maldade do ser humano. Ninguém, sã consciência, escolhe pegar anjinhos que nasceram para ser feliz e aprisionar dentro do imóvel e decidir que destino eles terão. Eles terão um destino nessa única vida que eles têm, um destino de sofrimento, um destino de maldade. Doutor Davi, olhando pelo teu olhar clínico, como médico veterinário, tão competente que você é, esses cachorros ali com aquela quantidade de fezes, a que doenças eles estavam expostos ali? Eduardo, eles provavelmente iam pegar doenças virais, porque o estado imunológico dele já estava ficando debilitado. Eles iam morrer de fome também, comer fezes, até quando o organismo ia sobreviver de fezes. Aí ia chegar um determinado momento que as fezes já não ia ter mais valor nutricional nenhum para eles. E estresse. Por conta do estresse, a liberação de cortisona ia também imunossuprimir, ia causar problema hepático. Eles iam, em pouco tempo, eles iriam, se continuasse naquela situação, eles iriam morrer. Foi muito importante, foi no momento certo o resgate deles, porque eles, a prova é que eles conseguiram se recuperar. Talvez se demora mais um pouco, eles não se recuperavam da de algum problema de alguma teriam sequelas. Eles não teriam sequelas de saúde, não. Ficaram bem, graças a Deus, ocorreu tudo bem com eles. Os momentos certos, né, Grazi? Isso. E lembrando que. Tá ligado. Lembrando que a mãezinha e a Lori ainda chegou a ser adotado por uma outra família. E, infelizmente, foram devolvidos. Ou felizmente, né? Felizmente foram. Eu não falo. Tinha que ser dela, né? Felizmente foram devolvidas, né? Porque a mãezinha ainda continua sobre a nossa responsabilidade, né? E graças a Deus, a vocês que sempre perguntam, ah, eu gostaria de ser voluntários. E a gente fala que a gente não tem uma estrutura para receber voluntários. Olha o voluntário aqui, ó. Um voluntário que dá lá temporário, que cuida, que a gente não tem necessidade de estar todo o tempo lá, que a gente não fica chateando na casa da dona Eliane, da dona Elaine. Quando ela precisa, ela liga, ó, a mãezinha está precisando disso. Está precisando daqui, está precisando passar com o doutor Davi, está com problema de otite, vamos lá levar. E ela liga, falando que a gente precisa levar. Se ela precisa de ração, mas dificilmente ela nos incomoda. É, né? Mas não é nem questão de incomodar. Nós pedimos para ela, fale conosco. É. Às vezes ela passa um apertinho lá com um monte de cachorro, com causa de ração, e ela se sente acanhada de ligar com esse coração maravilhoso que ela tem. Então, são famílias aqui reunidas que nós amamos tanto e são filhos nossos, né? Então, nós temos uma paixão muito grande. Grazi, vale lembrar também que a mãezinha está para adoção. Fala da questão também da sem raça, que a gente havia comentado agora há pouco, que você até fez uma colocação bastante bonita em relação aos cães sem raça, o amor que eles dão, né? A mãezinha está para adoção, qual que é o nome dele mesmo? O Bidu está para adoção. Qual que é, antes da Grazi falar, qual que foi a situação do lar temporário? Ele foi resgatado do quê?
uma pessoa resgatou ele, ele estava sozinho na rua, todo desorientado. Ele era pequenininho, tinha por volta de uns 4 meses. Aí essa pessoa que adotou, pegou ele primeiramente, levou para uma clínica, deixou lá, ele estava todo cheio de sarna, bem magro, bem sujo. Aí depois que ele se recuperou, aí ela pediu um lar temporário, daí eu ofereci, e agora a gente está fazendo a divulgação dele, né? Já está levando em feira e tudo, para ele ser adotado. Você que reclama de morar numa casa pequena, ah, eu moro numa casa pequena e tenho 2 cachorros, ela mora numa kitnet, um apartamento tem 3. Grazi, a gente está falando sobre os cães sem raça. Gostaria que você falasse sobre ele, para depois a doutora vir fazer um panorama também sobre a questão que as pessoas falam que o animal sem raça não adoece. A gente tem bastante dificuldade com os sem raças definidas, né, que são os famosos vira-latas. É, principalmente de porte grande, de cor preta. É, a gente não tem nem na página compartilhamento, nem curtida, quando a gente faz o resgate de um animal com essas características. Né? Tanto é que a mãezinha já está há quanto tempo, Elaine, com você? Acho que 1 ano e 2 meses, 1 ano e 3 meses, mais ou menos. Já faz isso tudo do resgate e a gente não consegue adoção para a mãezinha, por ser porte grande, por ser de cor preta e esse doce. Né? E ninguém quer. Seria uma característica de qualquer outro animal de porte pequeno. E não dá trabalho para a dona Elaine. Né? É uma fofa. É, e não conseguimos adoção. Infelizmente, as pessoas têm esse preconceito. Né? Apesar, Eduardo, que a gente teve uma certa dificuldade de encontrar para o Bombom. Né? Talvez por ser um pitbull. E as pessoas têm meio receio, doutor Davi. Não sei dizer qual foi a dificuldade, porque quando a gente precisou, ele recebeu alta e disse assim, ué, tinha um monte de adotantes, disse, agora não tem mais. Era velho também, né? É velho, é, sim. Animal preto, sem raça definida e velho, são os que mais carecem de adoção. Tanto é que são os que estão na chácara conosco. São cães já que têm uma certa deficiência, que são debilitados e que têm uma certa idade. São os que têm mais dificuldades. Ou então com alguma... o problema de saúde, como Marley, que é um bebê, e por ter sarna negra, não, a gente não conseguiu adoção. Pelo contrário, conseguimos e foi devolvido. Né? Eu gostaria de agradecer rapidinho as pessoas que estão presentes conosco na live, que é a doutora Fernanda Cardoso. Doutora Fernanda, muito obrigada por sempre cuidar dos nossos animais na clínica do doutor Davi. Está dando suporte sempre que necessário para os nossos animaizinhos. Muito obrigada, você tem sido um presente de Deus na nossa vida. Andréa Rocha, Patrícia Almeida e Helenice Pagani. Obrigada. Você que quer ter uma empresa desenvolvida na área de telemarketing, de marketing visual, de tudo, de Instagram, de Facebook, é só contratar a empresa Nanet Web Design, que é a que tem dado suporte para o Anjos da Minha Vida Resgate aí no Instagram, no Facebook, e que tem dado algumas orientações para a gente, tanto no Anjos como para a clínica do Dr. Davi. Para o Anjos da Minha Vida, prestam serviço de forma gratuita, graças a Deus, tem sido também bênçãos na nossa vida aí. Vamos lá assistir o comercial. Deu um branco. Ao vivo é assim. Pessoal, peraí que tem um pelo dentro da minha boca.
você no comercial sai beijando todos os cachorros. E pior que não é um não, tem um. Ó, o tamanho das crianças aqui. Tem a peruca. É que a gente não poupa beijo. Tem uma peruca. Aí o pessoal fala assim: ai, Eduardo, eu vejo um monte de protetor, inclusive alguns bem famosos. Fala assim, tá fazendo live e de repente o cachorro vai e dá um beijinho. Coisa mais linda, gente. O cachorro vem todo feliz e dá um beijinho. Aí o protetor fala, não tira a cara assim, ó. Não, não pode beijar na boca do papai que dá sapinho. Pô, o cachorro vai beijar na boca do cara e vai dar sapinho. Quer dizer que se o sapo beijar na boca do cara, não vai dar cachorro, né? Não, ao contrário. O que eu quero dizer, gente... A teoria é do Eduardo Reus. É. Seu cérebro tá mole? Seu cérebro tá mole hoje? Seu cérebro tá mole. Tá com tanta dor de cabeça, Grazi. Du, vamos fazer tal coisa. Grazi, tô com a cabeça doendo muito. Não, Du, vamos fazer tal coisa. Espera meu cérebro amolecer um pouco, que tá doendo demais. Ô, doutor Davi, fala uma coisa aqui. É, dizem as boas línguas, as más línguas nem se falam, que o cachorro ele tem menos bactéria na boca do que o ser humano, é isso? É, existem alguns estudos que falam isso. Que a boca do cão ela é mais limpa do que a do ser humano. Mas isso é, deve ser mito, né? Com exceção de quando o cachorro dá aquela lambidinha, dá aquela encurvada pra trás e dá aquela lambidinha básica. Uma coisa é verdade. Aí vem te dar uma lambida no rosto com gosto de polenguinho e acabou o seu dia. Uma coisa é verdade. Tem mais bactéria na boca do que no ânus. Então. E aí você fica com aquele cheiro... Ei, Davi, você fica com aquele cheiro... Meu, defecaram no mundo. Mas você não sabe, o cachorro lambeu o totozinho e te deu uma lambida na cara. E pra todo lugar que eu vou, sinto o cheiro pesado. Meu Deus do céu. Mas você não sabe, o cachorro deu aquela lambidinha lá atrás rosto, e lambeu, né? Seu rosto. É. Não é verdade? Faz parte. A nossa diretora fica de longe ali, só dobrando e dá risada, mas faz parte. É. Quem nunca tomou uma lambida na cara daquele jeitinho, né, André? Você tem cachorro e sabe muito bem que é isso. É... Você fez a pergunta? Ah, já fez, né? Eu fiz a pergunta. Doutor Davi... Não, não fez, não. Do SRD. Não, eu ia falar agora da doença do SRD. O cão sem raça definida, muitas pessoas dizem assim, ah, endoece... Ele é mais resistente... Endoece foi difícil, hein? Ele é mais resistente... Que palavra foi essa? Endoece foi triste. Ele é mais resistente... Vai pro seu dicionário. E adoece... Ele fala que ele adoece menos que o cão de raça. Isso é verdade ou não? Eduardo, é verdade. Os cães SRD, eles são uma mistura de várias raças. E durante a evolução, as raças que prevalecem são as mais fortes. E dentre as mais fortes, as mais resistentes. E como os cães de raça... Os sem raça definida, eles são mistura de várias raças, eles se tornam mistura do que é de melhor em cada raça. Então ele tem condições físicas, condições de saúde maiores do que os de raça pura. A gente observa muito algumas doenças em determinada raça pura. Por exemplo, o pug. É certo que ele vai ter problema respiratório, porque ele tem dificuldade respiratória pela conformação do crânio dele. O labrador, ele tem displasia coxofemoral. A gente olha um labrador, quase que certo que ele vai ter displasia coxofemoral. É difícil encontrar isso num cão de raça sem raça definida. Por quê? Porque eles não, a conformação física deles se adaptou tão bem durante a evolução deles que eles não, que os que eram doentes se excluíram. Olha só. Pessoal, eu quero fazer um convite para vocês de casa. Todo mundo sabe que meu filho Gabinho, o Gabriel Ross, ele sempre fez muitos resgates comigo. Inclusive, ele tá ali no cantinho. Dá pra dar um close nele? Ali, dá pra dar uma... Pode dar um close nele? Ele é youtuber, viu, gente? Dá um tchauzinho. Gabinho, vem pra cá rapidinho. Vem encerrar com a gente aqui. Vem cá. Dá pra dar um... Mostra ele. É que... Ele tá jogando, eu gostaria, gente, de chamar ele pra dar uma palavrinha aqui rapidinho. É possível ou não? Eu vou lá. Vem cá, Gabinho. Vem cá. Gente, quem quiser curtir o Gabriel, é Gabriel Gomes Ross no YouTube. Tá como Gabriel Ross, né? Gabriel Gomes Ross, que acha? O Gabriel, senta aqui, Gabinho, com a gente. O Gabinho, fala pra galera aqui, Gabinho, sua idade, quantos anos você tá? Tô com 10. 10 anos. Gabinho, o seu canal é um canal do quê? É um canal que lá não é necessariamente proteção animal. O Gabinho é um menino que tá na pré-adolescência e tá postando vídeos e tudo. O que você posta no seu canal? Coisa engraçada. Só coisa engraçada? Trollagem, o que mais? Pegadinha. Jogos, ele também joga algumas coisinhas e fica explicando jogos. Bem pouquinho.
O que, que você mais gosta de postar no seu canal, Gabinha? Alguma dica importante? Coisa engraçada. Por exemplo, você, esses dias atrás, fez uma trolladinha comigo e deu errado, né? Deu errado. O que, que aconteceu? Tomei um susto. Ele bolou me dar um susto, fazer uma pegadinha, colocou uma câmera escondida e tentou me dar um baita de um susto. Só que aí, o que aconteceu? Na hora que ele me deu o susto, eu fingi que desmaiei. Ele pensou que eu não sabia que ele estava gravando, porque eu desci, a primeira coisa que eu vi foi a câmera em cima da pia. Aí, na hora que ele deu um gritão, caiu no chão e fingi que estava desmaiado, ele entrou em desespero. Aí ficou nervoso e postou o vídeo, acabou postando o vídeo. Obrigado, filho. Faz aí uma propaganda do seu canal. Ali, ative o sininho. Curte, ative o sininho, curte meu canal, me segue lá. É ali, ó. Como até chama o seu canal? Gabriel Ross, é IOZ, tá? Só pra não confundir, não. Pra não colocar esse. É isso aí. Todo mundo vai colocar esse, né, filho? Todo mundo. É normal. Gente, obrigado pelo carinho de vocês. Deixa eu falar uma coisinha. Doutor Avi, quer fazer as suas considerações finais? Doutor Avi, eu quero te agradecer. Você é um dos maiores irmãos que a Proteção Animal me deu, cara. Juro. Você é um dos maiores profissionais. É, eu tenho um orgulho tão grande de ser teu amigo, cara, teu irmão. Eu não te considero meu amigo, eu te considero meu irmão. Eu tenho um orgulho muito grande do profissional que você é, do grande ser humano que você é. E eu tenho um desejo muito grande no coração. Eu te apresento todos os dias as minhas orações. Eu tenho um desejo muito grande no coração. Eu sei que o dinheiro é consequência do trabalho, mas eu gostaria muito que você fosse dono da maior rede de clínicas veterinárias do país, cara. Porque você é um dos maiores... um dos seres humanos mais incríveis que eu conheci na minha vida. Então, parabéns. Isso é recíproco. Eu peço a Deus todo dia que te proteja muito, que dê saúde, te dê força, porque o seu trabalho é um trabalho muito árduo, muito cansativo. Olhando nos meus olhos, eu sou lindo, né, doutor? Você é maravilhoso. Esse é agora, terrível. Eu não peço, eu não tenho vontade de ser o maior veterinário do Brasil, não. Eu quero só peço a Deus saúde. Você não precisa pedir isso, porque você já é. Não. Só peço saúde, paz e que deixa a gente continuar fazendo nosso trabalho tranquilo, né? Ajudando quem a gente pode ajudar e é isso aí. Dizem que o doutor Avi, no momento que o país estava atravessando a maior crise agora, com impeachment, aquilo tudo, aí uma pessoa, o doutor Avi estava no ônibus, Grazi, e uma mulher levantou e espirrou. O Davi na maior, educação, saúde. Aí o outro levantou lá, educação. Aí todo mundo já levantou e já começaram a cantar o hino nacional. Toda aquela... Patriotismo. Eduardo, deputado estadual. É. Pré-candidato, pré-candidato. Doutor Avi, as considerações finais para o nosso público, o pessoal de casa. E eu quero agradecer a todos, a você, Ana Maria, a Dona Elaine, por terem aberto a porta da casa de vocês, terem adotado e ter dado lar temporário para esses animaizinhos. É, a gente não tem como retribuir isso, mas a gente vê, é visível que eles retribuem. É prova de que não é falta de espaço, não é falta de... é falta, às vezes, de querer. Quem quer, faz. Quem quer, faz as coisas acontecerem. E é isso que a gente precisa, de gente como vocês. Obrigado e espero que a gente consiga fazer com que esse exemplo bate a porta de muitas casas. Você é nosso herói. Ana Maria... você queria mandar um recadinho pessoal de casa? Eu quero agradecer demais em nosso nome, em nome do programa Anjos da Minha Vida Resgate, a tua presença. Você é uma heroína, você é uma mãe de verdade, você é um ser humano fantástico. Segunda vez na minha vida que eu tenho a possibilidade de te ver. Eu confesso que desde a primeira vez você causou, tanto em mim quanto na Grazi, um sentimento melhor possível, um sentimento de mãe, um sentimento de guerreira, e você no nosso conceito é top dos top dos top. Muito obrigado. Queria mandar um recadinho pessoal de casa. Olha, eu primeiro tenho que agradecer a vocês também, parabéns pelo trabalho. E o recado que eu tenho que passar é o seguinte: muita gente fala que vocês são verdadeiros anjos, né? São anjos, mas gente, anjo sem dinheiro não faz milagre. Então, as pessoas que colaboram, porque tipo assim, é muito bonito a gente estar aqui com os animais, então já estão todo mundo limpinho, com abrigo, mas e os outros tantos que vocês resgatam? Né? Então, por mais que tenha pessoas que ajudem, que continue ajudando, porque é muito importante isso. Eu, com um animal, um lar temporário, eu já sei o quanto que é difícil
é custoso. Eu tenho a minha, lógico, tenho minha amiga que está me ajudando, tem uma outra pessoa, uma madrinha dele que na rua que falou que ia ajudar, está ajudando. Então, é muito bem-vinda a ajuda. Mas eu imagino vocês com essa quantidade de animais. Então, assim, quem não tem condições, às vezes, de acolher o animal, que pelo menos que ajude financeiramente, que é muito importante para vocês. Eu sei que disso. Obrigado do fundo do coração. Gabinho, quer mandar um tchau pro pessoal de casa, pedir para se inscrever no seu canal? Queria agradecer ao Davi por ter pagado um lanche para mim. Tá fazendo gordice, filho. Eu e o Gabinho, nós somos comelões e mais. Ele quer agradecer ao Davi por ter pago um lanche. Obrigado, Gabi. Quem quiser curtir seu canal, como é que faz? Se inscreve no canal, ative o sininho, curte e me segue lá só. Qual que é o nome do canal? Gabriel R.O.Z. R.O.Z. Só voltar. É isso aí, galerinha. Meu irmão, mais uma vez, muito obrigado. Vocês são nossos heróis. Eu não tenho palavras para agradecer vocês. E seria muito importante se cada um de vocês desse uma mensagem para o pessoal de casa, porque vocês abriram a porta da casa de vocês para receber um anjo. Um não, né? Vários, tantos anjos que vocês acolhem lá, sabendo que vocês são pessoas que enfrentam dificuldades como qualquer outra pessoa. Vocês não são pessoas que são bem de vidas, estão torrando dinheiro. Pelo contrário, vocês estão numa luta atrás de dinheiro como qualquer brasileiro, vivem com extrema dificuldade como qualquer brasileiro, mas vocês têm um coração de milionários, um coração com a capacidade de milionários, porque uma coisa é a pessoa... ser milionário e não ter coração. Outra coisa é a pessoa ser milionária e conseguir comprar tudo com dinheiro. Vocês não são essas pessoas, porém vocês têm o coração de quem tem todo o poder na mão, porque vocês fazem o inacreditável pelos animais. Qual o recado que vocês dão? O senhor primeiramente, dá para o pessoal de casa. Então, é como a dona Maria falou aí, né? O pessoal poder ajudar ele, não for financeiramente, mas com, sei lá, um saco de rações, alguma coisa assim, né? Que já ajuda bastante. E a gente está junto aí, Eduardo. No que a gente puder ajudar, procurar a gente aí, se tiver vaga lá, a gente está colocando mais uns 3-4 lá dentro. obrigado mais uma vez. Dona Elaine, eu também quero te agradecer muito. A senhora realmente é uma mãezona também, né? Coração aberto. Qual o recado que a senhora dá para o pessoal de casa, que às vezes tem medo de adotar um anjinho, acha que é sem raça, é grande, não vai se adaptar? O que a senhora me diz desses bebezinhos aí? Né, pra não ter medo de adotar, porque é grande, porque é velha, porque é preta. Ela é um doce. Quem adotar ela vai ter uma companhia, a melhor companhia, porque ela é um doce. Olha o tamanho da Pitu, a gente achou que ela ia ficar tão pequenininha. Ó. Pergunta para o meu marido se meu marido quer dar ela para adoção. Então, vai ter um olharzinho lindo, né? Que o pessoal ajude, né? Ajude, faz um lar temporário. Isso não faz mal para a gente. É tão gratificante, é o amor que eles dão para a gente. Eu fico pensando, eu sei que ela está para adoção, mas meu coração dói só de pensar que ela está na adoção. Então, A gente não está muito preocupado, não, se ela vai ser adotada ou não. Se for adotada, ela vai ficar lá. Então, que o pessoal ajude. Ajude. E eu penso assim, se você não tem amor para cuidar de um anjinho desse, não pegue. Não pegue, porque é um ser humano, é uma alma. Então, eu acho que para você ter na tua casa 2-3 anos, depois falar que não, eu não posso mais porque o meu apartamento é tão pequenininho, não posso ter mais. Então, não faça isso. Obrigado pelo carinho. Grazi, qual que é a sua mensagem para o pessoal de casa e frente a esses anjinhos resgatados? O doutor Davi cuidou com tanto carinho. Centro Veterinário Paulistano, viu, gente? Levem seus animais lá, porque olha cada animal feliz. Qual a sua mensagem? Eu estou muito feliz em poder ver a mãezinha hoje, a Pituca, a Lori, todos os... A Olivia e o outro que está para adoção, que eu esqueci o nomezinho dele. O Bidu. É muito gratificante para um protetor fazer um resgate difícil, como foi o deles... O delas, né? E poder ver o quanto estão saudáveis hoje em uma família feliz. Eu sou grata ao meu esposo, Eduardo Ross, por sempre estar nessa ativa de resgatar e me levar assim sempre junto, entendeu? E podermos salvar tantos anjos, né? Eu acho que eu já perdi até a conta de quantos eu já resgatei com ele, né?
Já perdi a conta de quantos resgatei sem ele, e eu imagino ele, quanto ele já deve ter resgatado por aí. Sou grata ao Dr. Davi, muito obrigada, Dr. Davi, por ser um anjo em nossas vidas e por cuidar tão bem dos nossos animais. Eu não sei o que seria do Anjos da Minha Vida Resgate sem o Dr. Davi, né? Sem o apoio do Dr. Davi. Muito obrigada, de verdade. Obrigada, Elaine, obrigada. Obrigada, Ana. Muito obrigada, Gabriel, por vir divulgar aqui o seu canal. Tá todo chique divulgando o canal dele. É, que deu um zoom. Ele quer que dê um zoom, né? É, ele quer que dê um zoom, gente, na tela. Põe aí, Gabriel. Cadê o zoom na tela, Gabinha? Põe, Gabriel, o zoom na tela. Vai lá na câmera, vai lá. Vai lá. Vai lá, mostrar o seu canal. Tá, mostra o teu canal, mostra o teu canal. Mostra lá o canal. Mostra a capinha do teu canal, a capinha do canal. É, isso. Ele vai mostrar o canal dele, gente. As pessoas que estão na live nos acompanhando, por favor, sigam o Gabriel Ross no YouTube. Vai lá, Gabinho. Quem puder, aí... Deu? Siga Gabriel Ross. Pessoal, Gabriel é um pré-adolescente, ele faz... Desmonta biribinha, aquelas... Não é bomba, gente. Biribinha ele ainda não é bomba. Considerado um adolescente. É, biribinha, tem 10 anos. Ele desmontou uma biribinha, colocou uma biribinha dentro da outra, fez uma biribinha. As pessoas, nossa, o filho do Eduardo tá fazendo morteiro espanta animais. Meu, biribinha. Que ele ganhou na escola, ele montou uma biribinha maior, que não fez quase barulho. Tem que tomar cuidado com o FBI. Já saiu negativando, coitado. Pelo amor de Deus. Tem que ter cuidado com o FBI, que o doutor Davi está falando. Gostaria de agradecer as pessoas que nos acompanharam na live. Muito obrigada por sempre estar presente. Genilda Rodrigues, Sônia Oliveira, Tereza Maria. A Eunice, que diz que está com saudade do Bombom. Muito, muito obrigada a todos vocês. E essa, a quinta que vem acho que não tem programa, né? Só a próxima quinta. Tem, vem a outra na outra, né? É isso aí. Eu quero agradecer. Quinta que vem não tem programa, porque nós estaremos em Los Angeles. Brincadeira, gente. Estaremos no Maranhão mesmo. Maranhão. Qual câmera que eu tô, diretora? Essa aqui. Então, dia 2 agora estaremos no Maranhão para poder abraçar todo o povo de São Luís. A família da Grazi está lá, nós vamos dar um beijo em todo mundo. Ficaremos uma semaninha, voltamos para São Paulo e depois nós vamos excursionar para 19 países. E você... Não, brincadeira, gente. Eu não saio nem da capital de São Paulo, imagina para lá. Lugar... Vai ficar com essa reprise hoje? Que legal, sensacional. Gente, eu queria finalizar, Grazi, agradecendo a cada um de vocês que vieram aqui hoje. É, eu, sinceramente, eu não faço conta mesmo de cada animal, de quantos animais nós resgatamos. Eu não saberia dizer, entrando aqui no primeiro momento, quais foram os resgatados. Eu sei que já aconteceu de eu ir em casa de seguidor, convidado para conversar com o seguidor, e eu cumprimentar o seguidor achando que é a primeira vez que eu estou vendo aquela pessoa na vida. E, aquela, e tô já ter adotado o animal com ele. Estou brincando com o cachorro da pessoa na sala e a pessoa que mandou levar um cachorro para ela adotar, então estou levando um cachorro para ela adotar, estou brincando com o cachorro dela na sala, e eu não lembrar que aquela pessoa já adotou um cachorro comigo, que o cachorro que eu estava brincando na sala, ela adotou comigo, de um outro resgate, e eu estava levando mais um, é o segundo que adota. É que nem agora, quando ele chegou, Grazi, me conta a história de todos eles, me lembra? São centenas, ela são viu, milhares. Ele viu os cachorros, todos os cachorros, ele achou que todos eram o resgate dele. Ele falou, me conta a história, me lembra, pelo amor de Deus, que eu não estou lembrando. O que eu quero dizer para vocês, para finalizar, com todo carinho, dizer que eu amo cada um de vocês, todo mundo que veio aqui, muito obrigado. Muito obrigado. Todos vocês, como minha família. Feliz. Obrigado, meu filho Gabinho, depois de uns 4, 5 anos. Primeira vez, dá um beijo no pai aqui. Primeira vez que você veio para cá comigo, depois de uns 4, 5 anos, veio no Música Empreendedor, né, filho? Ele já veio antes, já participou, já veio, né? Mas não apareceu nas câmeras. Não apareceu nas câmeras. E aí, o que aconteceu? Quem viu o Gabinho, viu ele pequenininho. Agora tá vendo o Gabinho grandão, né? Tá vendo o Gabão, né, Gabão? Gabão, é verdade. É isso aí. Pessoal, eu quero finalizar dizendo uma frase que me acompanha sempre e que talvez seja uma frase motivadora que me faz vencer o medo terrível de altura que eu tenho, o medo de choque que eu tenho, e que me impulsiona. Muitas vezes as pessoas falam, pô, mas você desceu em rio, você tomou facada, você escalou casa, você estourou portão, você entrou na casa de um louco. O que te motiva, cara? Eu costumo sempre ter uma frase comigo. Lindo. Eu sempre costumo ter uma frase comigo. Ao olhar para os olhos de um animal, me vem uma frase na minha mente. Nada sei sobre a vida desse animal.
Eu só sei que é a única coisa que ele tem. Isso me faz salvar muitos animais com a Grazi, com o Dr. Avi, e dar um final feliz para todos eles com o apoio de vocês, que são sim os verdadeiros heróis. Obrigado a todos vocês, um beijo, até quinta-feira que vem. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.